themselves were broken into a number of clans, families, tribes, and at that particular point in time, they did not have a common head, a chief. Feuds among families were very common, and life was extremely uncertain. There was an enormous amount of space, but yet the environment was so harsh that there was actually no room for clemency of any sort. The weakest died. If the climate didn't get you, your neighbors would. A resistência se verificava nos números, e um homem podia ter tantas mulheres quantas pudesse sustentar. O pai de Gengis Khan tinha duas. Mantendo os agressivos costumes dos mongóis, ele raptara sua esposa, Huilun, mãe de Gengis, de seu marido anterior em outra tribo. O menino Gengis cresceu com 3 irmãos, uma irmã e 2 meio-irmãos, filhos da segunda esposa de seu pai. Os primeiros anos da vida de Gengis foram muito semelhantes aos de qualquer garoto da época, cavalgando, cruzando as planícies. Os nômades moravam em suas tendas de feltro e mudavam-se constantemente de um lugar para outro. Quando o pasto era consumido, eles simplesmente arrumavam as coisas e partiam em busca de novas pastagens. Como garoto, Gengis teve uma infância sem fatos marcantes. Era corajoso e temerário. Disse que a única coisa que temia eram cães. Seus latidos o assustavam. Profundamente introspectivo, ele passava grande parte do tempo só. He was quite a loner. He was somebody who kept his own counsel. And I think this made him different. He was not a person who consulted others. He took his own decisions. He had a sense of his own destiny, without any question about that at all. Como era costume, logo chegaria o tempo de escolher uma garota para casá-la com Gengis quando fosse adulto. He was about 8 or 9 years old when his parents arranged a marriage for him to Berta, a woman from a different tribe. And in fact, his father took him and deposited him with the other tribe so that he would grow up with his intended. O pai de Gengis então iniciou a viagem de volta para seu próprio acampamento. No caminho, o destino intercedeu. Ele encontrou um grupo de caçadores tártaros em expedição de caça. Eles lhe oferecem comida e bebida, mas sem que ele soubesse, foi envenenado. 3 dias mais tarde, ele chega tropeçando em sua tenda e desaba nos braços da esposa, Huilun, mortalmente enfermo. Imediatamente mandam chamar Gengis, mas é tarde demais. Seu pai morrera. Com o marido morto, o resto do clã deserta Huilun, abandonando-a para defender a família sozinha. According to the legend, Huilun really was the influence in Genghis Khan's life, which was that he should stand up for himself, but that cooperation was the key to success. And there's a famous story that she took an arrow and broke an arrow in front of the children and said, "You see, this arrow break." And then took a bunch of arrows and handed them to the children and said, "Try and snap the bunch of arrows." And of course they couldn't. And she said, "Well, that is when you hold together as a group, you will be that much stronger." Gengis aprecia o significado da lição, mas há atritos dentro da própria família. Os muitos deveres de Huilun incluíam cuidar das 2 crianças filhas da segunda esposa de seu marido, que também a desertara. Como meio-irmãos de seus próprios filhos, eles começam a se tornar motivo de desavenças. Um dia, Gengis apanha um peixe e um dos meio-irmãos o rouba dele. Sem hesitar, Gengis lança uma flecha e mata o garoto friamente. They just used him as target practice. It was a deliberate ambush.
The moral of that story is you did not cross Genghis Khan, even when he was very young. He was totally ruthless. Tinha só 13 anos. Aquele que seria conhecido como o Grande Khan já era um assassino. Mas isto foi apenas o começo. Um sinal profético do que viria. Quando Genghis Khan completou 15 anos, em 1180, já se tornara um perito caçador, hábil como cavaleiro e fisicamente superior a seus parentes. Eles se deixavam dominar facilmente por ele, permitindo-lhe tomar a iniciativa. A mãe percebe sua força interior e lhe entrega as rédeas da liderança da família. Ele se torna conhecido entre os clãs vizinhos. Mas a desconfiança e a suspeita nunca estão distantes no mundo hostil das estepes. Nem todos acolhem bem a notícia de sua crescente popularidade. Temendo-o como uma ameaça futura em potencial, o clã que abandonara sua família quando seu pai morrera, decide intervir. A Secret Story relata que invadiram o acampamento de Genghis com a intenção de capturá-lo. Mas ele foge. Eles o encontram 9 dias depois, cansado, exausto. Eles o levam de volta às suas tendas, colocando-lhe um colar de madeira pesado à volta do pescoço, pretendendo mantê-lo seu prisioneiro. There was a party a couple of evenings later, and while his captors were celebrating, he managed to overpower the young man who was in charge of him, his guard, and wriggled out of the felt tent and got away to a river. And of course, his absence is discovered. The next episode then illustrates what a sly and clever man he was, because instead of running off, which had been extremely difficult wearing his board, he went back into the tent of the person who had failed to raise the alarm and essentially blackmailed him and said, now, if I'm found in this tent, I will tell them that you saw me in the river and you did nothing about it. You've now got to help me properly. You've got to get this board off and provide me with a horse so I can get away. Which was very shrewd thinking on his part, and that's how it turned out. He actually rode away with the help of this man. Em 1192, quando Genghis tinha 16 anos, decidiu que era hora de se casar. Volta então para reivindicar Berta, a mulher com quem fora comprometido quando o pai era vivo. Como presente de casamento, a família da noiva lhe dá um maravilhoso casaco de zibelina. Após levar a noiva de volta ao acampamento, ele a deixa aos cuidados de sua mãe e cavalga para a floresta distante com um novo casaco. Ele o oferece como presente a um chefe chamado Togril, um antigo amigo de seu pai. Mas há um propósito em seu gesto. In Mongol custom, alliances are formed by gift giving, where you give somebody a particularly valuable gift, and in a way, you purchase, if you like, his allegiance, or by the respect that you've shown him by giving this gift. Genghis pede a Togril que o ajude a recuperar a lealdade dos homens que o haviam desertado e a sua família. Seu pedido é ouvido com simpatia e eles concluem um pacto solene. A notícia sobre o acordo entre Genghis e Togril se espalha. Logo, outros clãs lhe oferecem apoio para reconstituir a tribo. Então, repentinamente, acontece o desastre. Certa manhã, cavaleiros merquites invasores galopam em direção às tendas de Genghis. Esse era o povo de quem seu pai raptara sua mãe, Hoelun. E eles vinham em missão de vingança para raptar todas as mulheres do acampamento de Genghis. Ele e a maioria de sua família fogem, mas nas escaramuças, sua jovem esposa fica para trás. Genghis sabe que ela está em dificuldades, aguardando um destino incerto nas mãos dos merquites. His decision to allow his wife to be captured in that way was basically survival. It was strategic. He had to protect himself, he had to protect the few men that he had available to him. They couldn't be allowed to straggle behind in order to save his wife.
Gengis e dois de seus irmãos cavalgaram furiosamente até o acampamento de Togril. Era hora de usar a aliança conseguida anteriormente quando o casaco de Zibelina fora presenteado. Em The Secret Story of the Mongols, lê-se: e assim falou Togril: agora, mantendo minha palavra em troca do casaco de Zibelina, eu destruirei os Merkites e lhe devolverei Berta, sua esposa. Togril também recruta a ajuda de Jamuka, um antigo amigo de infância de Gengis, agora chefe de outro clã vizinho. Em alguns meses, eles comandam cerca de 5 mil dos seus homens cavalgando em busca da esposa de Gengis. Entusiasmados com a perspectiva de saquear as propriedades dos Merkites, os guerreiros travam combate com o inimigo e o subjugam, conquistando mulheres e animais no processo. No meio do acampamento Merkite, eles encontram Berta. We're not exactly sure what happened to Berta when she was captured by the Merkid tribe. We do know that there are intimations in secret history that the Merkid raped her repeatedly during her stay with them. Berta está grávida quando é resgatada. Logo após sua volta para o acampamento de Gengis, ela dá à luz um filho. Nos anos seguintes, nunca se saberá ao certo de quem era o filho, se dos captores Merkites ou se de Gengis. Removida a ameaça dos Merkites, Gengis reata a íntima amizade com seu amigo de infância, Jamuka, o homem que o ajudara a recuperar sua esposa. O relacionamento se intensifica e, com o tempo, os clãs dos dois homens se unificam. Enquanto floresce sua amizade, os dois se tornam inseparáveis. Diz The Secret Story of the Mongols: Gengis e Jamuka se declaram irmãos de sangue e juram amar um ao outro. Comemoram com banquete e festas e dormem sob o mesmo cobertor à noite. Amaram-se durante um ano e metade do segundo ano. A mãe e a esposa de Gengis mostraram-se ciumentas da ligação entre os dois homens. Espalharam boatos sobre Jamuka, tentando coagir Gengis a romper o relacionamento. Seja porque sua influência reforçou a decisão, ou simplesmente por seu próprio desejo de poder sobre o clã, ele finalmente resolve romper o vínculo. Foi no início do verão de 1185. Os dois homens conduzem seu povo para novas pastagens. Jamuka quer acampar num vale fértil. Mas Gengis simplesmente continua a cavalgar, ignorando o pedido do amigo para parar. A cisão chegara. Sem olhar para trás, Gengis galga um cume para esperar que o restante de sua tribo o alcance. Então, olhando rapidamente, ele vê que não apenas seu povo, mas muitos do povo de Jamuka escolheram segui-lo. Nos dias que viriam, outros se juntariam a eles. Ainda que não fosse previsível, então, isto resultaria posteriormente em Gengis vir a se tornar uma das lendas da história. I don't think Genghis had a plan for world conquest or even becoming the greatest leader among the Mongols. It was one event leading to another, based initially on bare survival when his father died. And then as time went on, the progression involved the desire to satisfy his own retainers. There was a pressure on him to continuously acquire more and more, and that is really the heart of the matter. Aqueles que não concordam em se sujeitar a Gengis agora eram forçados a isso, muitas vezes por meios brutais. He wanted power, he wanted control, he wanted wealth, and wealth to the Mongols meant horses, fine clothing, and capturing the enemy's women. And this, there's a fine sort of quotation in the secret history in which it is said that nothing is finer than to attack your neighbor and carry off all his horses and his womenfolk. That is the joy of life. Genghis was brilliant at psychological warfare. He engaged in terror,
for psychological reasons, for strategic reasons. He would attack and destroy a specific unit or a specific tribe and use devastating force in doing so in order to elicit surrenders by those who'd be intimidated by such butchery. Very often, thousands upon thousands of his enemies would surrender because of fear rather than having to endure the attacks by the Mongols. Agora, respeitado e temido, Gengis tem obediência cega de seu povo. Com o olhar posto em horizontes distantes, ele inicia uma jornada cruel para a vitória, que afinal colocaria grande parte do mundo civilizado a seus pés. É o ano 1187. Gengis Khan acha-se no firme comando de seu povo. Mas ele anseia unir todas as tribos independentes, inclusive as que vivem em paragens distantes da Mongólia. Há algumas que ainda não se uniram à sua aliança. Uma delas é a de seu antigo amigo, hoje inimigo, Jamukha. Após a cisão, os dois homens nunca mais refizeram seu relacionamento. Jamukha e seus seguidores mantêm uma distância segura, mas nunca estão muito longe. O povo nos dois acampamentos mantém uma paz aparente. Mas sempre há tensão entre eles, principalmente com relação às pastagens. Um dia, uma briga dá ensejo a uma luta geral. Um homem do acampamento de Gengis vai até as tendas de Jamukha e mata seu irmão. Encolerizado, Jamukha vale-se da oportunidade para revidar e ataca o acampamento de Gengis. Sem esperar o ataque, muitos dos homens são mortos. 70 dos chefes capturados são levados para as tendas de Jamukha, onde são torturados e fervidos vivos. Chocado com a horrível derrota, Gengis percebe que seus homens ainda não estão prontos para apoiá-lo em seu lance pelo poder supremo. Ele se decide a moldá-los em máquinas de guerra, convertê-los em guerreiros, de um tipo que o mundo jamais vira. They put together the most professional army that had been seen in Central Asia. It was absolutely extraordinary. It was an incredibly mobile army. It was fairly small, yet it moved so fast. It could travel at duress at about 70 miles a day. Bear in mind, in the Second World War, an army was very pleased to go 11 miles a day with tanks and motorized vehicles. The Mongols could go up to 70 miles a day, and at a push, their flying units would go 120 miles in a day. They were just unbelievably quick. Treinamento extenuante e severa disciplina preparavam os homens para a batalha. Sua reputação espalhou-se, chegando até o Império Qin, nas terras da China, que se esparramaram além da Grande Muralha. Os Qin convidam Gengis a ajudá-los a rechaçar bandos de tártaros, que vêm constantemente atacar e saquear suas colônias. Acontece que os tártaros são também antigos inimigos dos mongóis. Portanto, esta é a oportunidade por que Gengis esperava. Num curto espaço de tempo, o triunfo é seu. Os tártaros são massacrados. Este sucesso, porém, não é comemorado por Jamukha. Temendo o crescente poder militar de seu adversário, Jamukha ataca o acampamento de Gengis. É exatamente o que Gengis previra que aconteceria. Desta vez, suas forças não serão apanhadas desprevenidas. Mais uma vez, o sangue mancha a paisagem mongol. Serão necessárias mais três batalhas antes que os seguidores de Jamukha sejam finalmente derrotados. Jamukha foge e busca refúgio com os Naimans, uma poderosa tribo que mora nas regiões a noroeste das estepes. Eles desprezam os mongóis, que não têm uma língua escrita como eles, nem agricultura, nem colônias permanentes.
Quando Gengis descobre que Djamuka está refugiado entre os Naimãs, cavalga contra eles à frente de 80 mil cavaleiros. A batalha que se segue aniquila virtualmente o povo Naimã. Porém, mais uma vez, Djamuka foge à morte e por algum tempo se esconde nas montanhas com um grupo leal de seguidores. Posteriormente, entretanto, temendo a vingança dos mongóis, seu povo o entrega a Gengis. Estarrecido com esta falta de respeito e lealdade por seu líder, Gengis determina que os seguidores de Djamuka sejam mortos, inclusive as mulheres e crianças. Ele oferece perdão a Djamuka pelo conflito sangrento que graça entre eles. Mas Djamuka recusa. Ele implora pela morte. E é sufocado até morrer em um tapete. Para Gengis, a execução é demais. Ele não pode assistir à morte do velho amigo, revelando um contraste incomum em seu caráter, normalmente retratado como um assassino de sangue frio. Genghis was not someone who was just simply a pure murderer or butcher. He did have a very compassionate side, and there are a number of incidents in the secret history that indicate he was very wary of simply destroying human life without any cause. There are a number of incidents in which he's described as having saved children or women from attacks by his own troops. He was not a particularly violent man in the sense that he tried to justify every action of violence in one way or another. Of course, vendetta, revenge, was one of the ways in which he justified some rather gruesome actions. But these were not out of step, let's say, with respect to his time and age. Com os Naimãs destruídos, Gengis agora era o comandante indiscutível de mais de 2 milhões de pessoas. O gosto da vitória fora doce, e ele desenvolve um apetite voraz por mais conquistas. Volta sua atenção para as tribos espalhadas ao longo das regiões leste e sul de sua terra. Logo, outro banho de sangue se inicia. Os ataques são selvagens, derrotando até a submissão aqueles que ainda não se renderam à sua aliança. Durante toda a campanha, Gengis supervisiona pessoalmente cada batalha. In one of them, he almost died. He was wounded by an arrow in the neck and almost died of loss of blood. His skill militarily seems to have been the ability to pick brilliant generals. That really accounts for his success as a leader. Every action, every event of his life seemed to reveal a person who is extremely pragmatic, but also has foresight. He knows that if he does a certain thing at a certain time, that is going to pay off at some point in the future. Em 1206, no ano do Tigre, o povo decidiu proclamar Gengis seu governante supremo e inigualável. Foi então que ele conquistou oficialmente o título pelo que é conhecido hoje. Diz The Secret Story of the Mongols. O povo proclamou: nós o faremos nosso líder, nosso grande Khan. Nos atiraremos como raios contra seus inimigos. Nós lhe daremos as jovens mais belas de nosso inimigo. Se o desobedecermos, tome nossos rebanhos, nossas mulheres e nossas crianças, e lance nossas cabeças imprestáveis na areia. Após fazerem seu juramento perante ele, o povo o declarou seu líder supremo. O significado do nome Gengis Khan é motivo de antiga discussão. Pode ser o equivalente a governante da grande extensão ou oceano. Ainda que o próprio Gengis jamais tenha posto os olhos nas praias do mar. O título poderia ser ainda líder universal, pois agora ele for elevado a uma posição quase divina entre seu povo. No entanto, sua vida segue tendências humanas muito básicas. Entre as campanhas, ele adquire mais esposas e produz mais filhos. Genghis has a number of wives. The traditional total is at least 4 wives
his most senior wife was Berta, and she gave birth to 4 sons. The oldest one is the one that's problematic. She may have been impregnated while she was captured by the enemy. The 3 others were definitely Genghis's sons, and eventually they would be given appanages, or territory, by Genghis in various parts of his empire. Gengis Khan agora é atormentado por sonhos intensos de conquista. Sempre acenando, sempre a provocá-lo, está o vasto domínio além do horizonte, principalmente do outro lado da Grande Muralha. A fascinação se torna uma força motriz. Assim, cuidadosamente, ele faz planos e visa a China. Aos 40 anos, em 1206, Gengis Khan reivindica seu sonho de conquistar a China. Ele convoca uma grande reunião dos chefes das tribos junto às margens do rio Onon, na Mongólia Oriental. É a maior reunião já registrada na história dos mongóis. Dizem que 400 mil tendas cobriam a paisagem. Aqueles que vieram celebram e festejam com carne de cavalo e se saciam com uma potente bebida alcoólica fermentada de leite de égua chamada Airak. Banquets and feasts would involve really getting absolutely plastered, drunk out of their minds. When Europeans came, particularly European missionaries, they were quite appalled by the revelry and the drunkenness that the Mongols engaged in. O próprio Gengis frequentemente sucumbia à tentação do álcool. He appears to have been a very serious man, somewhat dour in his attitudes. His only vice seems to have been his addiction to drink. As with so many of the other leaders of the Mongol elite, alcoholism was a very serious problem. Gengis desvia sua atenção para o sul, para o território além da Grande Muralha. Porém, no meio, fica o reino de Xia, a terra dos Tangutos, hoje a China moderna. É através desta região que circula o comércio entre a Ásia Central e lugares no Ocidente. As caravanas de mercadores que cruzam por lá sempre trazem relatos dos esplendores e riqueza do Império Qin, de cidades muradas, de estradas que cruzam rios, de barcos majestosos que flutuam nesses rios. Tudo é novidade e muito atraente para o grande Khan. Em 1207, ele submete suas legiões ao leste. Se eles conquistarem Xia Ocidental, poderão tomar o Império Qin. Em 2 anos, todo o território Xia é conquistado. O reino se torna um estado dentro do crescente Império de Nações de Khan. Agora, o verdadeiro prêmio os espera. Gengis enviou embaixadores ao Império Qin em uma missão de paz. Mas os Qin suspeitam deles e eles são mortos. Apesar de tê-los ajudado a repelir os tártaros numa hora de necessidade, para o Qin, os mongóis não passam de bárbaros. Em 1211, Gengis faz um jejum de 3 dias. Sozinho em sua tenda, ele medita sobre a batalha iminente. He actually had a reputation as somebody who had magical powers. He was later to claim that he was directly descended from the sky blue god, the most powerful god of the Mongolian pantheon. And I think it was that combination. He was shrewd politically, but there was something about him which backed up the fact that he could claim to have divine powers. Está em The Secret Story of the Mongols. Escute-me, meu povo. O céu me prometeu vitória. Agora devemos nos preparar para fazer a guerra, para nos vingarmos dos Qin. Gengis comanda suas forças contra os odiados Qin. Atrás dele cavalgam 40 mil cavaleiros. Em seu caminho está a Grande Muralha, mas ela não é uma barreira.
The Great Wall of China was in many ways a wasted effort. It was a magnificent and rather futile gesture. And there was never any problem for a major nomad army to breach the wall. After all, you bring 30, 40,000 troops against a single point on a wall and you get through. There's no way that it'll stop you. One of the most frightening things about fighting the Mongols is this army appeared suddenly, as if from nowhere, maneuvered in absolute discipline and total silence until the final charge of the heavy horse, and nobody could stand up to it. The Mongols were successful time after time after time. They were invincible. O lado cruel de Gengis Khan tornava-se aterradoramente real para suas vítimas agora. Prisioneiros cativos, inclusive mulheres e crianças, eram usados como escudos humanos nas batalhas. Eram conduzidos à frente dos soldados mongóis durante os ataques às colônias e frequentemente obrigados a levantar armas contra os próprios irmãos. Em 1214, as forças do Khan alcançam a capital do Império Qin, Chengdu, hoje conhecida como Beijing. Era murada e bem fortificada. Durante um ano, ela é sitiada, enquanto o populacho a defende. Com o tempo, os engenheiros de Gengis desenvolvem torres e catapultas e invadem. Em 1215, a cidade se rende. O domínio de Gengis agora duplicou de tamanho. Há mais milhões de súditos. No entanto, ele não se demora desfrutando a vitória. O chamado de sua terra natal é muito forte. Genghis Khan occupied the city of Beijing very briefly and then went back into the steppe lands. He was a man of the steppes, he was not a man of the cities. And so he returned to his homeland and continued to roam around from place to place. Após ganhar novas terras e expandir seu império, o espírito de Gengis Khan está mais inquieto do que nunca. Agora ele busca novos horizontes, as vastas extensões de terra que estão além da China, no ocidente, até a própria margem da Europa. Em 1217, o caminho está aberto para o oeste, para um vasto império conhecido como Khwarezm. Cobrindo o que se tornaria o Afeganistão, Uzbequistão, Turcomenistão e norte do Irã, é uma união islâmica governada por um sultão ou xá. Seu poder é tão grande quanto seu domínio, e Gengis o reconhece. Ele só quer paz com o xá.